Vem! Proteção veicular. Proteja seu veículo contra roubo, furto, incêndio, colisão, eventos naturais, granizo, queda de árvore, enchente. E ainda contará com diversas assistências 24 horas. Guincho, 1000 quilômetros. Em caso de pane elétrica ou mecânica, falta de combustível, guincho ilimitado para sinistros e ainda serviços de chaveiro, troca de pneus e muito mais. Carro reserva, táxi, hotel, cobertura de 100% da FIPE do seu carro e até 100 mil contra terceiros. Faça sua cotação via WhatsApp 49 9 98 26 31 39. Falar com o Eduardo. Vem para Vem! Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. No Supermercado Jeremias, você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com um sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e Rua Otacílio Vieira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getúlio Lages. Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás cama, estofados, espuma sob medida e mantas massageadoras. Fica na Rua Aristiliano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica, nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na Rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light, sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais. Você vai encontrar na Cia da Saúde Produtos Naturais. São Gabriel Cachaçaria, venha comemorar aqui a sua formatura, aniversário ou casamento, ou passar bons momentos com seus amigos. Rua Humberto de Campos, 732, no Sagrado Coração de Jesus. Agende seu evento 3222-0654 ou 99912-9913. Aberto de terça a domingo das 19 às 2 da manhã. Cachaçaria São Gabriel, venha conferir. Está precisando de concreto convencional bombeado e para pisos para sua obra? Concrevias é a solução. Venha conhecer nossos produtos. Concrevias, concreto e serviços. Na Rua Eliodoro Muniz, na área industrial. Fone 3227-3884. Música.
Supreme Arts Customs traz para você a revolução na arte das pinturas hidrográficas. Supreme faz sua pintura e personalização em qualquer superfície rígida, madeira, plástico, metal, bikes, capacetes, painéis automotivos e muito mais. Supreme Arts Customs, com acabamento único e personalizado. Supreme Arts Customs, tecnologia em arte hidrográfica. Telefone 99826-0268, Lages. Sistema de alta pressão atmosférica começa a inibir a formação de nuvens carregadas sobre parte do Rio Grande do Sul no decorrer desta quarta-feira. Por isso, o sol vai voltar a aparecer em várias áreas gaúchas e já não há expectativa de chuva em vários locais. Mas o dia ainda fica com muitas nuvens desde a região de Porto Alegre até a região de São Luís Gonzaga. A chuva ainda pode ser causada a qualquer hora devido ao afastamento de uma frente fria e à formação de novas áreas de instabilidade sobre áreas do norte gaúcho e oeste e extremo sul catarinense. Nesses locais, a chuva deve se concentrar principalmente durante a madrugada e amanhã desta quarta-feira e tem risco para chuva grossa em vários momentos. No decorrer do dia, chove, mas apenas de forma fraca, desde a região de Florianópolis, no Vale do Itajaí, até a região de Foz do Iguaçu. Em várias áreas do interior do estado do Paraná e também na região de Curitiba, o sol ainda vai aparecer forte, mas chove entre a tarde e a noite. Apenas algumas áreas do extremo norte do estado, inclusive a região de Londrina, é que não tem expectativa de chuva. Falando das temperaturas, a mínima prevista em Porto Alegre é de 13 graus, máxima de 21 graus, e em Curitiba mínima de 14 e máxima de 28 graus. Sem dúvida nenhuma, nosso Deus é maravilhoso, porque Ele consegue usar pessoas sujas e quebradas, como eu e como você, para ajudar pessoas sujas e quebradas, como eu e como você. A verdade é que nenhum de nós é perfeito. Perfeito vem do latim, que significa um indivíduo já feito, já completo, acabado. Na verdade, todos nós estamos em construção. Aliás, estamos até mesmo em desconstrução para construir outros. Ou às vezes vamos nos desconstruindo para a gente se refazer. A verdade é essa. Eu e você somos imperfeitos, miseráveis e ainda assim objetos de um amor incondicional de um Deus que não nos abandona e que jamais nos deixará sozinhos. Continue crendo, continue acompanhando Jesus na sua vida, clamando Ele a cada manhã e antes de dormir. Eu tenho certeza, você será feliz. Muito bom dia, Lages. Bom dia, Serra Catarinense. Muito bom dia. Esqueceu do teu papagaio. Bom dia. Xarope. É. Bom dia. É, bom dia, o quê? O papagaio xarope do cacete. Eita, Jaguara. Já dou uma pedrada de papagaio. É. Muito bom dia, Lages. Bom dia, Serra Catarinense. Alô, meu povo. Alô, gente amiga. Obrigado Chegamos. Pelo carinho. Hoje é quarta-feira, 18 de setembro. Está faltando 3 meses para o meu aniversário, que é em dezembro. 18 de dezembro. De outubro, 18 de novembro, 18 de dezembro. Daí, o que tem? Daí, meu aniversário. Ah, que bom. Vou fazer 28 anos. 28 Obrigado, anos, você está avisando que vem isso. Obrigado, gente, se Deus quiser, vamos completar mais um ano de vida. Só de TV tem 28 anos. Temperatura nesse momento está em 18 graus também, o tempo está nublado em Lages. Tá. Previsão de Marcos Supalski. Não chove. Que ia chover. Não vai chover? Não, não chove na Bahia, não. Aqui não chove. Aqui vai não... chover sim na nossa aqui região. Aqui vai chover, graças a Deus. A pessoa aí que tem rinite, fique tranquilo, você vai, o ar, a umidade do ar vai melhorar a tua rinite, você vai poder respirar sem tossir, sem espirrar. Deu uma garoa esse final de semana, esse final de noite, né? Deu uma garoazinha aí na cidade de Lages. Já melhorou o ar. Muitas informações aqui no Bom Dia Lages hoje, aqui. Lembrando que estará presente hoje aqui o vereador Lucas Neves. Ele vem? Para falar sobre
a maternidade Tereza Ramos. Ele vem. Vem, vem falar com a gente aqui no Bom Dia Lages, porque hoje estará em Lages, apresenta o secretário de saúde do estado de Santa Catarina, e o nosso amigo vereador Lucas Neves estará aqui falando esse sobre não vem. A visita do secretário. Secretário, vem. Aqui. Na cidade de Lages, não, vem. Aqui. Não, chega só tarde, né? Como é que vai vir agora? Não, seu não programa levanta cedo. O programa é Bom Dia Lages, não é Boa Tarde Lages. E por que ele não vem cedo? É pra eu fazer o quê aqui? Falar com nós. Ah, o que é você? Quê? Quem é você? Marco Velho, o... Pouco mais que um cachorro só. Então. Então e você? Cara, eu sou pouco mais que um gato. Ah, tá. Uhum. Sabe por que eu não quero, que não gosto que me chame de gato? Não, também não. É, você acabou de falar. Que o gato dá o, o rabo. Você passa a mãozinha e ele olha o rabo. É. Olha. Um abraço pro meu amigo Luciano Farias, da nossa LN Marmitas. Bonequinho querido. Deus te ajude, meu filho. Não me chame de boneco. Se ajoelhe, meu filho. Oh. O Roger Schultz, lá de Rio do Sul. A Alê Souza, a Inês Nunes. Alô, minha querida, um beijo pra você, meu bem. Quem? O Roger Schultz diz que tá caindo o mundo em chuva lá. Rio do Sul. Bom dia, Ivete de Curitiba. Dá um abraço para minha família de Lages. Um abraço para tua família de Lages, minha querida Ivete. Adilson Santos ligado com a gente. O pessoal do Supermercado Jeremias. Já estão ligados na gente. Obrigado, gente, do Supermercado Jeremias. Hoje tem ofertas do Jeremias. Hoje tem o dia da padaria no Supermercado Jeremias. O Luiz Carlos Floriani, lá de Curitiba, que transporta e tem uma van e tem Uber. É um cara maluco lá dentro de Curitiba, faz tudo que você precisar. Transporte para aeroporto, é louco. Gabriela Tass com a gente, o Paulo Alexandre Castro Xandão. Ah, o homem que fica debaixo do sereno. Um abraço para Adair José, o homem do Jeremias. Não que é o Adair José, eu né? Pensei que o tempo vai. O tempo vem. O tempo vem. Não, essa aí não é. Alô, amigo, aqui é. A vida passa. O maior sucesso do Adair José. É Cadê Você? Depois Leandro e Leonardo regravaram. Daniel Teixeira de Freitas. O homem do coelho debaixo da pistola. Rita Brustolim, mãe Rita. Mãe Ritinha. Mãe Ritinha. Ó, gente, daqui a pouco estará aqui presente o vereador Lucas Neves. Lucas Neves. Mande suas perguntas para ele sobre a maternidade. Sobre a maternidade, exatamente. Ele vai estar ao vivo aqui no Bom Dia Lages. Ninguém briga. Viviane Varela, bom dia, UTI do HTR ligada. Ô, Viviane. O pessoal lá da HTR pode mandar pergunta. Manda pergunta, Lucas, chegar o Lucas aqui, ele vai estar aqui ao vivo falando do HTR. Inclusive, o secretário de Estado de Santa Catarina da Saúde estará em Lages hoje para resolver esse problema da maternidade. Vamos remendar isso aí, vamos botar esse negócio para trabalhar e o pessoal para funcionar. Aliás, a Silva Neves, bom dia, assistindo vocês aqui de São Paulo. Muito quente aqui também. Oh. Alô, São Paulo. Um abraço, São Paulo. Eu sou corintiano, né? Eu sou corintiano. Não sou São Paulino. Bambi, ali o Miller que nasceu em São Paulo. Aqui, o Miller é de São Paulo. O Miller nasceu lá naquele morro lá, o morro da... Não, o Miller nasceu no Brás. No Brás? Uhum. Não, o Miller nasceu no Morumbi. Brás. Morumbi. Que é no Brás e Morumbi. Que é no Brás e Morumbi. Morumbi é só para rico, amigo. Então, ele é rico. Ele é pobre. Rico. Pobre. Rico. Vila Ema. Hã? Vila. Miller nasceu na Vila Ema. Ema. Tu é penha. É, né? Bom dia, Rosimério Xavier. Bom dia... Rosimério Xavier é a moça que ganhou R$100 do Bom Dia Lages. Rosimério Xavier, um abraço. Ganhou R$100, sexta-feira ganhou. Viu, gente? Vocês não compartilham. Outra coisa, se chegar hoje a um número legal e vai ter sorteio de R$100. Se chegarmos hoje a 200 compartilhamentos... 200 chega. Só que é o seguinte, não precisa a pessoa compartilhar a mesma, 80%. É. Compartilhe hoje, se chegamos a 200, sexta-feira tem mais 100zão. É verdade. Se chegar... E um abraço para o Jefferson Martins, o sumido que acabou de chegar. O meu amigo Gabriel Córdova, ligado com a gente. Alô, Gabriel, um abraço para você. A Viviane Varela, a Ivanira Andrade. Bom dia, Marco Reginaldo. Mande um beijo para minha mãe, amigos de Laje, Itajaí. Ô, Itajaí, dona Marlene. Eu adoro Itajaí. Minha vovó mora em Itajaí. O primeiro namorado dele era minha vovó marinheiro mora em Itajaí. Lá. O meu tio mora em Itajaí. Ó. Eu amo Itajaí. Ó. Cidade que eu gosto, Itajaí. Se fosse para um dia sair de Laje para morar em uma cidade de Santa Catarina... Eu moraria em Itajaí. O Araújo também. Não, mas é bonita a cidade, cara. É. Progresso, né? Lá as coisas andam. Não, né? Lá navegam. Também. Então, Itajaí é isso aí. Tudo de bom, Itajaí. Alê Souza, vocês têm a cuia. Opa! Eu faço isso, compartilho 80 vezes. Não precisa, Ritinha. Compartilhe 5 vezes. O Ivanir Andrade, bom dia, Marco Velho. Ah, tá, você já mandou a dona Marlene. Pra onde? Um abraço pra mulher, a dona Marlene, a mãe dela. Ela é de São Paulo. Boa. O Biel Moreira, bom dia, Lages.
Bom dia, gente. Estamos ligados aqui no Bom Dia. Tamo. Já estamos com 80 aí ao vivo. E fique ligado aí, porque daqui a pouco Lucas Neves vai estar aqui. Vamos falar sobre a maternidade, o que vai acontecer. E também audiência pública hoje em Lages. Tudo aqui daqui a pouquinho ao vivo aqui no Bom Dia Lages. Vamos falar do esporte aqui no Bom Dia Lages. Chegou ele, meu amigo Jonathan Santos. O Sem Confiança. O meu Deus, gente, boa, Pia. É, você que falava aqui. Não, você, mas não é mais. Não é mais? É com confiança agora. Agora é com meia confiança. É, é você que tá falando. Você que falou. É com confiança. Júnior Campos, o homem de Otacílio Costa. O Júnior Campos, ligado com a gente. Pastor Marcelo Soares, conversamos um abraço, ontem, né, pastor? Um abraço. Pastor Marcelo Soares, vem firme aí, tranquilo, gente boa pra caramba, pastor. A Nadir Keller Walter, ligado com a gente. O Júnior Campos, lá em Otacílio Costa, o homem que traz as notícias daquela cidade. Um abraço pra você, meu querido. Ô, Miller, vamos falar agora aqui no Bom Dia Lages, em nome de WL Madeiras, telefone 32 23 25 25. Madeiras brutas e beneficiadas é na WL Madeiras. Espaço do Sono, 32 25 6438, no Centro de Lages, ao lado da marca Esportes. Mas poucos canecas, tudo em canecas personalizadas. 999-69-3750. Panificadora Cid, em dois endereços. Na 31 de março, no Guarujá e no centro de Lages, no Otacílio Vieira da Costa. Bem próximo à Câmara de Vereadores. Tem também, é claro, a nossa VIPs Cabeleireiros. No centro da cidade, telefone 32-22-7158. Fale com nossa amiga Cibele. Atendimento de primeira na Nereu Ramos, 326, em frente à loja. A favorita. Tem também, é claro, hoje... A Cachaçaria São Gabriel, meu São amigo Gabriel. Miller. É, hoje, bar e restaurante, eventos, formaturas, é, aniversários, casamentos, das 19 às 2 da manhã. Ligue 999-12-9913, de terça a domingo. Hoje tem show na Cachaçaria São Gabriel e hoje tem um jogo ao vivo da equipe do Atlético Paranaense Internacional. Tem. Lá pela decisão da Copa do Brasil. Vai ser na Cachaçaria São Gabriel. Vai estar lotado, minha gente. Vamos lá também. Um abraço aqui pro meu amigo Jonathan Santos, Ale Souza, o Michael Catrim. Bom dia, pessoal. Curitibanos ligado em vocês. Alô, curitibanos. Adoro curitibanos. Jota apareceu também aqui. E a Margarete Alves traz para nós o homem do esporte, Matheus Oliveira, falando de nesse momento aqui no Bom Dia Lages. Olá, olá, meus amigos do Bom Dia Lages, estas são as informações do esporte desta quarta-feira, que é o dia do jogo até o momento mais importante do calendário brasileiro. Hoje acontece a final da Copa do Brasil no estádio Beira-Rio, a finalíssima, jogo que vai ser disputado entre Internacional de Porto Alegre, Primo Rico do Leão Baio, contra o Atlético Paranaense, ou alguns costumam chamar de Sintético Paranaense, por motivos óbvios, né, meus amigos? Então, hoje acontece jogaço, o time do Atlético Paranaense venceu a partida lá no Paraná pelo placar de 1-0 lá na Arena da Baixada e leva vantagem para Porto Alegre. Mas nós sabemos que o time do Inter costuma se impor jogando em seus domínios, então o Inter não vai facilitar para o time do Atlético Paranaense. O Inter vai para cima e se o Atlético bobear, eu tenho certeza que o Internacional vai fazer o crime para cima do Atlético Paranaense. Eu, como comentarista esportivo, como estudioso do futebol, aposto que o Internacional vai vencer, porque o Inter está com a gana já de vencer um título. O Odair Hellmann, que apesar de fazer um bom trabalho no Inter até o momento, não ganhou títulos ainda, então o Inter está com essa gana de vencer, faz tempo que não ganha um título de expressão. O Atlético Paranaense foi campeão da Sul-Americana no ano passado, e eu acredito que o Internacional chega mais forte, apesar de ter perdido o primeiro jogo por 1-0, o Inter chega mais forte nessa final e tem tudo para vencer o time do Atlético Paranaense e ficar com o maior prêmio do futebol brasileiro, que é o da Copa do Brasil, o maior prêmio em dinheiro, vamos dizer assim. Bom, meus amigos, aqui quem falou foi o Matheus de Oliveira, assim me despeço por hoje. O jogo entre Internacional e Atlético Paranaense acontece às 9h30 da noite, e lembrando que eu falei em nome de Cachaçaria São Gabriel, assim me despeço então e passo a bola para os meus amigos do Bom Dia Lages. Então, nosso amigo Matheus Oliveira, ligado aqui no Bom Dia Lages. Segundo informações, é para vir um temporal aí, né, do Rio Grande do Sul para cá, hein? Vai vir um furacão, né? Forte. É, não chega a ser aquele furacão todo. Mas é chuva forte, porque ontem teve muito granizo também no Rio Grande do Sul. É, então tá aí complicada a situação aí desse temporal vindo para nossa região. Ontem, São Joaquim, era 2h45 da tarde, ficou noite a cidade de São Joaquim. Foi escuro. Escuro demais. Tanto que os postos ali todos acenderam da cidade. Cidade de São Joaquim, ontem foi complicado.
Abraço aqui para minha amiga Luciana Capistrano. Obrigado, querida, pelo carinho. A Iraci Terezinha. O Paulo César. Bom dia aqui de São Domingos, Santa Catarina. Abração. Oh, abraço, São Domingos. Nossa, onde é que fica São Domingos, Macuaia? É pertinho de São Sábado. Depois de São Segunda? É antes de São Segunda. Domingo é pra cima de Xanxerê. Pra cima de Xanxerê, né? Lá no oeste. Fica no oeste de Santa Catarina. Obrigado, gente, pelo carinho. O Jefferson Martins pergunta, receberam o vídeo do cara que perdeu a mão ontem na saída do estádio? Recebemos. E não vamos mostrar. Não podemos passar aqui, senão... Imagem muito pesada. Eles cortam nós do ar aqui. Mas é feia coisa, hein? É feia coisa. O cara foi soltar um foguete ontem, um torcedor do Atlético Paranaense, e o foguete explodiu na mão dele. Só me diz uma coisa. Ele perdeu a mão. Quem é que solta? O foguete você solta segurando na ponta de baixo. Ele segurou assim no foguete. Ah, aí. Gente, em primeiro lugar, não solte foguete. É. Primeiro lugar. Esqueça foguete. Se quer fazer barulho, faça de outra forma. Pega um tambor, alguma coisa. A panela. Mas não fique aí. Pega a panela lá da Maria Santos, da Maria, terrível, que tá aqui com a gente. Pega terrível, a panela terrível dela e ó. É terrível. Olha só, ontem, agora são 8 horas mais 21 minutos, 8h22 agora. Ontem. Ô Miller, ontem nós passamos aqui a semana toda sobre aquele problema da polícia lá, que foi que o policial tentou lá em Jaraguá do Sul. É, que levou um soco pegar lá. O policial lá, o cara deu um soco no policial. Desmaiou. Depois quase surrou outro policial, quase tomou a arma do outro policial. Daí foi preso. Daí foi preso. Daí pagou a fiança. Pagou 5 mil de fiança. Foi pra casa. O juiz liberou ele. Só que daí o comandante da PM da cidade ficou louco nas redes sociais. Comandante da PM, o pessoal da Polícia Civil, da Polícia Federal, todas as autoridades ficaram eloquentes com o que aconteceu e acabaram revogando e pedindo a prisão novamente dele. E ontem a Polícia Civil e a Polícia Militar estiveram na casa do cidadão para fazer sua apreensão ontem na cidade Nós de Jaraguá. Nós temos as imagens. Põe na tela. Põe na tela. Bom, nesse momento, agora 5 e pouquinho, você vai ver um comboio de viatura chegando. É a Polícia Militar dando resposta a esta injusta agressão sofrida pelo policial. A primeira viatura, o comandante da Polícia de Jaraguá do Sul. Na segunda viatura, o pessoal da Polícia Civil. Na terceira viatura, o comandante da Polícia Militar de Santa Catarina. Polícia Militar junto com a Polícia Civil, o pessoal da DIC, Divisão de Investigações Criminais, que vai entrar no condomínio para realizar a prisão, mandado de prisão expedido. O juiz criminal de Jaraguá do Sul assinou e a polícia vai fazer o cumprimento. Todas as viaturas já chegam aqui, guarnições do pelotão tático de patrulhamento, uma grande movimentação policial entrando para fazer o cumprimento. A Polícia Militar dando resposta, vamos chegando lá. Muitas viaturas realmente empenhadas. Pessoal da Polícia Civil dando cumprimento ao mandado de prisão expedido agora há pouco pelo juiz de direito de Jaraguá do Sul. A pedido do Ministério Público, está sendo preso por tentativa de homicídio. Ser conduzido para a viatura, os policiais do tático realizando então a prisão deste homem. Uma grande movimentação policial, o comandante-geral da Polícia Militar chega aí também, veio de Florianópolis. Vai ser conduzido, sendo levado aí toda a cúpula da PM acompanhando, oficiais, enfim. Está sendo conduzido na viatura do pelotão tático de patrulhamento. Bom, vamos conversar então com o Coronel Araújo Gomes, comandante-geral da Polícia Militar de Santa Catarina. Coronel, primeiramente quero parabenizar também o senhor pelo seu empenho. Ontem à noite, meia-noite e 40, estava conversando com a gente através do WhatsApp, já se alinhando para vir para Jaraguá do Sul. O que representa essa prisão neste momento? Na verdade, nenhuma prisão é um espetáculo, mas aqui é uma lição de que em Jaraguá do Sul tem lei, tem ordem e que esse tipo de comportamento não será tolerado pelas pessoas que são encarregadas de aplicar essa lei e essa ordem. Fiz questão de acompanhar pessoalmente após o dia inteiro aqui empenhado para ter a certeza de que haveria um caráter de justiça nessa prisão, que haveria um caráter de retribuição no sentido de que o que ele fez foi bastante grave e de reforçar o entendimento do delegado que preparou a documentação, do promotor que fez a denúncia e o pedido de prisão
e a sensibilidade do juiz, que agora determinou sim a prisão preventiva dele, reforçar que é uma prisão que era aguardada por nós como uma prisão necessária para preservar a ordem pública aqui em Jaraguá do Sul. Bom, as viaturas saem agora em comboio. Vão apresentar o cidadão na delegacia de polícia de Jaraguá do Sul. Nós também vamos para lá acompanhar. Vamos lá, Dilson. E aqui então o final da ocorrência, com o indivíduo já sendo entregue na delegacia de polícia de Jaraguá do Sul, os policiais acompanhando, a polícia militar, a polícia civil já está no aguardo, o comandante geral está aqui, o comandante da 12ª região também está aqui. Vamos até aproveitar aqui, Coronel Marildo, já conversamos também com o Coronel Araújo, realmente mostra, essa prisão mostra que Jaraguá do Sul não vai aceitar esse tipo de prática, né? É, exatamente, amigo, não combina com a nossa população, não faz parte da nossa rotina e é uma demonstração de união, primeiramente, né? Porque não é a Polícia Militar, mas são vários órgãos que estão atuando nesse caso. O Ministério Público, agradecemos, a Polícia Civil, o delegado, o próprio Judiciário que realmente entendeu essa situação. É um fato grave, porque quer queira, quer não, o policial está investido do Estado, ele representava o Estado naquela ocorrência. E talvez por uma inconsequência do cidadão alcoolizado, drogado, enfim, se torna até um ato irresponsável. E no final das contas está aí, vai responder pelo crime que cometeu. E a Polícia Militar se dá por satisfeita até pelo fato de valorizar e proteger os nossos policiais, que essa é a nossa missão. Muito bem, obrigado, Coronel Marildo. Os dois policiais já estão bem, estão com alta médica. E agora, então, ele que deve ser preso vai responder pelo crime de tentativa de homicídio. Pode pegar até 8 anos de prisão. Nós acompanhamos toda essa movimentação desde o dia em que o crime ocorreu até amanhã de hoje, já com a movimentação do Ministério Público realizando a denúncia, também o Judiciário analisando e avalizando nos 45 do segundo tempo, faltando pouco tempo para não conseguir mais cumprir no dia de hoje, porque os mandatos só podem ser cumpridos até as 6 horas da tarde, mas deu tudo certo, foi cumprido e agora cabe a ele responder pelo ato praticado. As imagens são de Edilson Amorim, reportagem de William Fritzky, direto de onde os fatos acontecem. Tá aí os nossos colegas de Jaraguá do Sul, um abraço aí da OCP, né, TV, OCP, né, Miriam? TV. Obrigado pelo carinho, mandando pro Bom Dia Lages, nossa parceria com a gente aqui. É o Bom Dia Lages, fazendo parceria com todo mundo, né? Lages tem a nossa imagem TV aqui, parceria aí com a OCP de Jaraguá do Sul. Obrigado, gente, pela audiência, batendo aí o nosso recorde quase dessa semana já. Você que tá assistindo, bom dia, compartilha, bom dia. Quanto mais compartilhar, mais pessoas vão nos assistir, né? Ô Reginaldo, que bom que a polícia tomou essa atitude. A polícia não, a justiça. A justiça. Porque a Polícia Civil tinha liberado o cara. Na verdade, eu vou chegar já onde eu queria dizer. Que a justiça tomou essa atitude, porque senão abriria preceito para outros fazerem a mesma coisa e a polícia estaria de mãos atadas. Não é verdade? Então tá aí, o cidadão foi preso em Jaraguá, um caso que deu uma grande repercussão no estado de Santa Catarina. Isso é muito importante para a nossa região. Vamos chamar o repórter J. Macedo, Miller. O repórter J. Macedo já está ao vivo nesse momento aqui no Bom Dia Lages, de algum ponto da cidade, para falar aqui no Bom Dia Lages. Daqui a pouco o vereador Lucas Neves aqui no Bom Dia Lages, falando sobre a audiência pública que vai ocorrer hoje, sobre a maternidade Tereza Ramos. Por onde anda você, J. Macedo? Bom dia. Vai, Smigol. Muito bom dia para você, Reginaldo, bom dia ao Marco, bom dia ao Rei Valdir Miller, bom dia a todos os amigos aí do Bom Dia Lages, chegando com informações aqui do Forte Atacadista, né? Como eu vou mostrar aqui primeiro, aqui do lado da Belisário Ramos, essa parte aqui, ó, lá do fundo, lá da onde vem da Casa Colibri, né? Vem aqui, o pessoal está trabalhando aqui a todo vapor, como eu conversei com os engenheiros aqui, e a previsão aqui de término para entrega, vocês podem não acreditar, gente. A previsão de entrega é para 23 de outubro. Olha bem, hein? 23 de outubro é uma previsão que eles têm para entrega aqui, a inauguração do Forte Atacadista aqui em Lages. Essa parte que eu estou mostrando agora ali, ó, ela já está com 30% coberto, né? Ela está caminhando, não tem problema. 30% ela está coberta, essa parte ali já, que é a parte que sobe para a Avenida Papa João 23, né? Papa João 23 sobe ali, ó. E essa outra parte aqui é onde
Aqui não vai ser entrada, aqui não vai ter entrada pela Belisário Ramos. Segundo as informações aqui dos engenheiros aqui, a entrada vai ser pela Papa João 23. Fiquei preocupado com isso aí, Reginaldo, porque se for pela Papa João 23, vai pegar praticamente quase na curva, né? Quase na curva ali. Então, eu não acredito que a entrada seja por ali. Acho que a entrada, sei lá, por determinação de algum órgão, acho que deve ter sido isso, mas a entrada deveria ser aqui, ó, do lado da Casa Colibri, né? A entrada por ali. Mas as informações que eu acabei recebendo agora aqui, que a entrada é pela Papa João 23. Então, eu acho até que ali não tem as mínimas condições de fazer uma entrada por ali. Mas vamos esperar, sim, vamos ver. A semana que vem o pessoal do Forte Atacadista vai estar em Lages, né? Terça ou quarta-feira, se não estou enganado. E daí nós vamos conversar com eles e tirar todas essas dúvidas, né? Que nós temos aí a respeito do Forte Atacadista. Inauguração, provavelmente dia 23 de outubro. Não sei se é numa quarta-feira, parece que eles só inauguram essa rede de supermercado, só inaugura aí nas quartas-feiras, se eu não estou enganado. Tem que ser numa quarta-feira. Eu não sei se dia 23 cai numa quarta-feira. E a entrada, né, que a gente quer saber se vai ser realmente pela Papa João 23, o que deixa a gente um pouco preocupado, né, porque pela estrutura que tem a Papa João 23, se a entrada for por ali, realmente eu acho até temerário a entrada por ali, a não ser que faça uma modificação muito grande na Papa João 23 ali, para que tenhamos a entrada dos veículos, dos consumidores aqui, do Forte Atacadista. Mas na terça ou na quarta-feira, os diretores do Forte estarão em Lages e nós estaremos tirando todas essas dúvidas aí a respeito aí da onde vai ser a entrada, da inauguração do Forte Atacadista também, né? Da inauguração do Forte, que vai ser entregue pela empresa aqui. Agora, aqui, para você ter ideia, são 101 homens trabalhando aqui nesse momento agora aqui, no Forte Atacadista, né? 101 funcionários estão trabalhando entre engenheiros, tem 3 empresas aqui terceirizadas. Então, tá aí, o Reginaldo, o Forte Atacadista aí é a realidade, sim, não vai ter problema nenhum. Falando nisso, eu já quero agradecer aqui o secretário do Meio Ambiente, agora me fugiu, o Delfis, né? O Delfis, que assistindo a nossa matéria ontem, lá a respeito daqueles 13 televisores, né? Nós mostramos ontem. Ontem à tarde ele já mandou uma equipe recolher aquilo lá e ver se consegue descobrir quem fez aquilo, né? Quem jogou aqueles televisores, aquele lixo lá, porque, segundo ele, não pode acontecer isso aí, né? E ele acredita que tenha sido de alguma oficina, de algum órgão eletrônico aí que cuida, né? Ou que faz um trabalho aí com essas TVs, né? Só que deveria colocar num lugar apropriado e não lá. Então, tá aí, nós já queremos agradecer aí a audiência aí da Secretaria do Meio Ambiente, que estão sempre nos assistindo e dando a resposta de imediato nas matérias que a gente faz. Meu amigo Reginaldo, alguma pergunta para mim aí, Regi? Não, pode ir embora. Você é engraçadinho, né? Hoje nós vamos lá para a cachaçaria, né? Hoje okay, todos os caminhos lá, levam. Eu tenho audiência pública hoje, lá na Câmara de Vereadores. Depois para assistir o jogo, vamos lá. Estaremos lá daí às 9h30, 9h40, chegando na cachaçaria para assistir o jogo entre Internacional e Atlético Paranaense. Você vai torcer para quem, Jota? 2. Internacional 2, Atlético Paranaense 0. Tá? Aí, então tá bom. Tá. Então, boa, tá bom. Eu também. Quero então, que ganhe o Inter para esses gremistas se lascarem. Porque tem gremista que não são tem quem chato. Aguente, olha. Gremista é mais chato que chinelo de gordo. É verdade. Coloca chato esses... como é que é? Chinelo de gordo? De gordo. Eu acho que falaram do Marco Velho. Uma leve impressão minha aqui. Um abraço para vocês, então. A partir das 21 horas, nós já estaremos lá na cachaçaria. Inclusive, vamos fazer um vídeo lá, né? Um vídeo mostrando lá, a rapaziada lá, torcendo lá. Vamos lá. A respeito
Aquele abraço sempre em nome da nossa Salderson Som e Alarmes, da panificadora Cid, com Crevias na área industrial, também da nossa Casa das Roçadeiras, Evaldo Automóveis. Um abraço a todos e até mais tarde. Casa das Roçadeiras. Esse é o nosso repórter J. Macedo. O esticadinho. Ô, homem desgracido. Ele fica com esse cachorro morto dele na rua aí, não há quem aguente. Falei cachorro morto, ontem mandou uma senhora, mandou um vídeo pra mim, na casa do vizinho tem 18 cachorros. O que, que a senhora quer que eu faça, minha filha? Já falei pra senhora que a senhora tem que fazer. Pega na pedra esses cachorros. Um abraço pro José lá em Bombinhas, que chove pra caramba lá. Edson Luiz, ligado com a gente também aqui. Diz assim, inaugurar o forte é a ala nova do hospital, nada. Que beleza. Ah, quem vai falar sobre isso é ele, que está aqui do nosso lado. Tá aqui. Estamos recebendo nesse momento aqui no Bom Dia Lages o vereador Lucas Neves, que hoje tem uma matéria dele na Câmara de Vereadores aqui em Lages, onde tem audiência pública sobre a torre, né? A nova torre do HTR. Né? É. Não é sobre o novo hospital HTR, é sobre a torre do HTR. E o Lucas Neves esteve há uns 2-3 meses atrás, se eu não me engano, esse ele vai explicar para nós, com o governador Carlos Moisés, inclusive a convite do governador, esteve lá o Lucas Neves, para tratar esse assunto, inclusive. E graças ao vereador Lucas Neves, o secretário de Estado da Saúde de Santa Catarina estará presente hoje aqui em Lages para audiência pública, que começa às 19 horas na Câmara de Vereadores, a pedido do vereador Lucas Neves. Bom dia, Lucas. Seja muito bem-vindo mais uma vez aqui no Bom Dia Lages para falar desse evento mais uma vez na nossa cidade. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Reginaldo. Bom dia, Marco Velho. Bom dia, Miller, o pessoal que está nos acompanhando aí pelo Bom Dia Lages. É um prazer estar falando com vocês aqui, falando dessa audiência pública que nós vamos estar realizando hoje. Tem sido uma luta nossa, Reginaldo. Eu, em 2012, quando iniciou essa obra, lá ainda tinha aquele antigo terreno do Vermelhão, eu estava lá, a gente tinha um quadro de fiscalização na TV, de fiscalização de obras, e eu acompanhei aquela obra até o último dia que eu fiquei na TV, em 2016. E logo que eu assumi como vereador, eu também passei a acompanhar, porque a gente entende a necessidade e a importância daquela obra para a nossa cidade e para a nossa região. Nós já fizemos muitos requerimentos, já cobramos muito em relação esse ano, ano passado. Inclusive, no ano passado, quando a obra foi para a reta final dela, nós criamos, no ano passado, uma comissão especial de acompanhamento das obras, da qual eu sou presidente. E desde então, a gente teve algumas idas e vindas para Florianópolis na cobrança da operacionalização da nova torre. Essa é uma bandeira que não é minha, que não é do Reginaldo, mas ela é uma bandeira da cidade. A audiência pública hoje ela não é minha, não é de qualquer outra pessoa, ela é da cidade. Né? Nós temos que, hoje à noite, Reginaldo, a hora que entrar na Câmara de Vereadores, todo mundo que for lá, nós temos que entender que lá dentro nós somos um só. Nós somos Lages, nós somos a região serrana e nós temos uma missão. Cobrar, né, e sensibilizar o governo para que coloque em operação, a nova torre do Hospital Tereza Ramos. Essa é a nossa missão, esse é o nosso objetivo. Então é hoje a audiência pública. Ô, Lucas, você conversou com o secretário do Estado, município, da Saúde, e o que, que ele falou para você? Tem alguma previsão? Como é que está encaminhada essa abertura da nova aula? Porque essa semana, inclusive, nós fizemos uma matéria, o Jota fez uma matéria lá na UPA, onde tinha 25 pessoas lá que estavam internadas dentro da UPA, porque não tem vaga no hospital em Lages. Como é que estão as conversações com o secretário? Vem notícia boa por aí? Reginaldo, a questão da UPA, de ter muita gente, infelizmente é um problema bem sério, nos causa muita preocupação e é por isso que nós resolvemos propor a audiência, né? Porque não dá mais para a gente suportar esse tipo de situação de uma pessoa passar 5-6 dias, né? Às vezes até mais do que isso, esperando por um leito no Hospital Tereza Ramos. A grande demanda é pelo Tereza, que são os casos clínicos, né? Até porque quando é trauma já vai direto para o Nosso Senhor dos Prazeres. Né? Dificilmente a gente tem lá um grande número de pacientes esperando ir para outro hospital que não seja o Tereza Ramos. Então nós vamos pensar no Tereza. Esse é o nosso objetivo, porque o que represa hoje a unidade de pronto atendimento é a dificuldade de se encontrar leitos dentro do Hospital Tereza Ramos. E nosso objetivo é trazer o secretário aqui para a gente entender, né, qual vai ser o futuro daquela nova ala
do Tereza Ramos. Eu não aceito as pessoas que dizem o seguinte, que aquilo ali vai virar um elefante branco. Não, não pode. Né? Não. Enquanto eu estiver vereador até o final do ano que vem, eu vou lutar para que isso não aconteça. A gente tem feito isso desde o início e vamos continuar fazendo. Nós queremos aquela nova torre funcionando. Sabemos que tem as limitações orçamentárias, isso é evidente. Se fosse fácil para colocar em funcionamento, já tinham colocado. É. É uma obra que começou em 2012 para ficar pronta em 2015, então passou 2015, 2016, 2017, 2018. Ou seja, essa obra já era para estar, aquele novo hospital, em funcionamento. Em funcionamento há 4 anos, era para estar fazendo aniversário de 4 anos. E ainda está nessa novela. Então, a gente entende as dificuldades que o governo pode ter. É um governo novo, que está tomando pé da situação neste ano, é o primeiro ano de governo, é o ano que você se organiza, que você conhece o funcionamento, as demandas. E o nosso papel hoje, enquanto representante, é trazê-los aqui e sensibilizá-los, dizer, nós temos um problema, nós não conseguimos internamento para os pacientes de Lages porque não tem leito. Nós precisamos do pleno funcionamento do Hospital Tereza Ramos e isso passa pela operação. Na verdade, vereador, eu até discordo do que o senhor falou, que não tem leito. Porque eu tive 3 meses dentro do hospital, quando a minha esposa estava lá internada, leito, inclusive no 5º andar, tem leito. Não tem funcionário suficiente para atender a demanda de pacientes lá dentro. E os funcionários que estão lá, os enfermeiros, para que dê um atendimento de qualidade, eles teriam que ter no máximo 3 pacientes por enfermeiro. E chegam a alguns pontos que eles têm 8 e não dão conta de atender. Por isso foi fechada a 5ª ala, lá em cima, o 5º andar, por não ter trabalho humano, não ter carga humana. Cama tinha sobrando, cama tinha. Tinha quarto com 5 camas, mas não tem. Vai botar quem para trabalhar lá? Só botar o paciente lá dentro não adianta. Falta é funcionário para trabalhar. Mas um problema que eu acho, viu, meu amigo Lucas, um problema que foi do número de funcionários, foi quando foi colocada uma lei no estado de Santa Catarina, onde que os pessoal que trabalha na área de saúde, principalmente nos hospitais, tem que trabalhar 30 horas apenas por semana, que obrigou o governo do estado a criar 3 turnos. Antes era 40 horas, você pode pesquisar isso, Lucas, e agora passou para 30 horas. O que acontece? Onera muitos cofres do estado, porque tem que criar mais um turno. Imagine quantas pessoas a mais você tem que contratar. Hoje, então, um pessoal tem que cumprir 30 horas. Antes era 40. Então, dificulta para o estado ter que contratar mais pessoas. Por isso que o estado, às vezes, segura um pouco até para fazer um concurso, porque vai acrescentar uma folha maior de gastos para o próprio governo do estado. Exatamente. Então, a nossa defesa... quando o paciente ele precisa de uma vaga no hospital, o que dizem para ele? Não tem leito. E o fato de ter uma cama, pode estar a cama lá, mas o leito ele precisa existir. Para ter o leito, como o Marco disse, tem que ter o funcionário. Então, para o paciente não tem leito. Para nós, hoje, não tem leito. Pode ter a cama e o quarto, mas o leito não tem. O pessoal olha por fora e diz, tem leito, tem cama. Ele acha que a cama é só... O leito quer dizer só a cama. Não. Tem tudo por trás. Né? Tem e tudo. O hospital, ele não é só uma cama. Olha o que tem no hospital. O que tem por trás de um hospital? Tem os aparelhos que são caríssimos. Até eu quero que você fale sobre um aparelho que está parado aí. Hospital novo tem um aparelho que foi comprado caríssimo. Está lá encostado. E está encostado. Tem os médicos, tem os enfermeiros... Tem a medicação que é caríssima, que é gasto nos hospitais. Então tem um enorme de gastos por trás de uma simples dizer que está numa cama. Então tem isso também, Lucas? Exatamente. Por isso que nós temos que batalhar pela operacionalização da nova torre. Tem os aparelhos lá, isso é preocupante, você saber que tem aparelhos que não estão funcionando. E se não funcionar por muito tempo, eles acabam estragando. Obviamente, então a gente precisa... É uma batalha de todos nós, eu sempre digo, Reginaldo, eu tenho visto muita vaidade, muita picuinha em torno da audiência. Nossa Senhora. Eu nunca vi uma audiência pública... Gerar tanta ciumeira, na verdade. Gerar tanta preocupação das pessoas, eu queria que as pessoas nos ajudassem. Você que está me assistindo aí, me ajude a divulgar essa audiência, ajuda a gente, ela não é minha, ela é de todos nós. Nós vamos unir as forças, deixar de lado as diferenças políticas, deixar de lado a vaidade, as coisas que são pequenas e que não constroem. A discussão, a polêmica não vai nos levar ao objetivo que nós queremos, que é que essa torre funcione, que nós tenhamos mais leitos, que a nossa população seja atendida
com qualidade. Então eu peço a ajuda de vocês, eu estou aqui com esse objetivo de dizer que nós vamos unir as nossas forças hoje à noite para demonstrar que é uma causa nossa, que nós queremos isso, que nós precisamos disso. O povo reclama muito das coisas da nossa cidade, mas na hora que é, ó, hoje, por exemplo, você pode ir na audiência pública, você vai lá e se inscreve, vai 10 minutos antes, você se inscreve, você tem 3 minutos para perguntar direto para o secretário da Saúde. Inclusive vai estar o secretário da Casa Civil também, que fica junto com o governador. Então, era o momento. Aqui o Rogério Franzoli pergunta, Reginaldo, pergunta para o Lucas Neves se a audiência vai ser transmitida e por onde. Responde, Lucas. O Lucas sabe. É transmitido pelo perfil do Facebook da Câmara de Vereadores. Entra lá no Facebook da Câmara, já dá um curtir lá na página. Na página. Quando começar a transmitir, você vai ser notificado de que começou a transmissão. Então, entra lá, Câmara Lages, curte a página. Quando começar a transmissão hoje à noite, que a Câmara faz transmissão em áudio e vídeo, vocês já vão acompanhar a audiência. Mas, o Reginaldo, eu queria que a gente... O pessoal tinha que ir lá, claro. Lá, pessoal, lote hoje lá, aproveite. Nós aí até íamos fazer um manifesto, uma vez o Jota ia puxar para nós ir para frente da maternidade, para fazer um barulho, né? Então, hoje é o momento. É o momento de você ir lá. Vai na Câmara. Começa às 19 horas, chega um pouquinho antes, se inscreve. Você vai poder falar, você vai poder perguntar para o secretário. É o momento. Agora, se nós ficarmos aqui só reclamando em redes sociais, xingando o governo, xingando o prefeito, xingando vereadores, não vai resolver nada. Você tem que ir lá, agora é o momento. Está vindo o secretário, ele mudou a agenda dele para poder estar aqui, né? O Lucas teve que fazer um trabalho danado para poder ter essa audiência pública. Até o regimento teve que mudar lá para poder fazer essa audiência pública. Então, agora é o momento. O pessoal está fazendo a parte deles. Agora é a nossa parte. Nós queremos algo que, como o Lucas falou, que não vira um elefante branco e não vai virar um elefante branco. Não vai. Nós temos que estar lá participando. E é hora de todos nós participar. Vamos lotar a Câmara de Vereadores, que fica no Otacílio Vieira da Costa, aqui no centro de Lages. Vamos colocar lá 300 pessoas. Que aí o secretário vai ver, o aclamo popular é enorme. Existia uma lei, que parece uma determinação do governo do estado, se eu não estiver errado, para que não fosse inaugurado nenhuma obra que não estivesse terminada. Existia isso, não existia? Essa lei foi aprovada, Marco, né? Inclusive, eu preciso fazer uma ressalva aqui, ela foi aprovada a nível de estado na semana passada. Né? A obra, essa lei, ela diz o seguinte, ela é uma lei oriunda da Assembleia Legislativa e também tivemos uma lei oriunda da Câmara de Vereadores que foi aprovada ontem. A lei da Assembleia proíbe a inauguração de obra inacabada do estado. E a lei aprovada ontem na Câmara de Vereadores, de autoria do vereador Maurício, proíbe a inauguração de obra inacabada do município. Agora, a lei ela diz o seguinte, que não pode ser inaugurada. O que é a inauguração? É o ato político. A foto, aquela... O foguetório, aquela coisa toda que não diz nada. Não gera nada. Né? E proíbe isso se a obra não estiver em plenas condições de funcionar. É. Então, assim, eu acho que eles vão mudar isso. Porque... Uma obra em Florianópolis, de um anel viário que eles estão fazendo em direção ao aeroporto, está uma briga lá com a prefeitura e com o estado, por causa da iluminação dessa obra, e eles têm que entregar essa obra, porque é a necessidade da cidade. E aí vão ter que entregar a obra, mesmo sem estar acabada, porque a iluminação estão na briga, nem o governo, nem a prefeitura querem instalar, porque não deixaram nada pronto. O Marco, velho, mas eu tenho acompanhado essa questão, eu acesso sul ali, próximo ao estádio da Ressacada, isso. No acesso ao novo terminal do Floripa Airport. O que é o embrolho desse negócio? Eu já entendi que o governo aceitou a lei. Por quê? Porque a obra ali, ela compreende duas pistas. Então vai ter só uma pista agora para poder funcionar o aeroporto. Então, não vai poder fazer a inauguração. O ato político, mas já pode passar os carros na parte que está pronta. Isso não tem problema. Pois é, então chegou onde eu queria. Por que nós aqui, que nosso hospital está pronto, não precisa fazer inauguração, mas deixa usar? Vamos trabalhar com o que nós temos aqui, bota mais gente para trabalhar. É, mas aí essa é a questão, né? Ter gente para trabalhar. Ô, meu amigo Lucas, um assunto que então hoje vai ser lá na Câmara. Não seria melhor o hospital, ele virar um hospital, digamos assim, entregar para uma OS, né? Não seria melhor entregar um hospital assim para que... Porque o governo tem muito gasto com isso, né? Não seria melhor? Qual é a tua opinião sobre isso? Eu penso o seguinte, a respeito dessas questões, né? De ser tocado pelo Estado, de ser tocado por uma organização social. Nós temos um exemplo, o Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. É um hospital...
porque ele não é público, né? Ele é uma entidade filantrópica, mas ele presta um serviço para o SUS. Certo. Né? E dentro das suas condições presta um bom serviço, o Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Sim. Nós temos o Hospital Infantil, um hospital filantrópico também, né? E que presta um serviço para o SUS. E que dentro das suas possibilidades também presta um bom serviço para as nossas crianças, né? com raras exceções. Então eu vejo o seguinte, para o cidadão, para mim, para ti, para nós cidadãos, para quem está assistindo a gente, não importa quem está prestando o serviço. Certo. Se é o João ou se é a Maria. O que importa para a população é o serviço ser gratuito e de qualidade. De qualidade. É isso aí. Se o Estado oferecer para a população um atendimento gratuito e de qualidade, conforme preconiza o SUS, não tem problema nenhum se é o João ou a Maria que vai tocar o hospital. Ô, meu amigo Lucas, então hoje audiência pública, 19 horas, na Câmara de Vereadores. Assunto importantíssimo. Parabéns, viu, Lucas? A gente viu o teu empenho em busca disso. De trazer aí o secretário, você pensa que é fácil trazer um secretário de saúde para uma audiência pública? Não é terrível. A agenda deles é cheia e é complicado. Então hoje, pessoal, vão lá, compartilhe lá. Se você não puder aí também, compartilhe, assista pela Câmara de Vereadores, pelo nosso da página. Mas melhor ir lá. Vai lá. Dê a oportunidade de você falar, gente. É a hora. O povo te reclama, como eu falei, vamos lá. Vamos fazer de tudo para que isso aconteça do melhor alto nível, né? Tenho certeza que o pessoal da saúde de Lages vão lá, né? O pessoal. Outra coisa, né? A maternidade Tereza Ramos, ela não é um hospital só de Lages. Ela atende mais de 23 municípios. Muito mais. Desde o Meio Oeste, de Cerqueira, aqui embaixo, aqui na região do Alto Vale. Toda Mures, né? Inclusive, meu amigo vereador, convidar os prefeitos da Mures também está aqui. Eu sei que o senhor convidou a Mures, né? Mas convidar todos os prefeitos da região, porque toda a saúde da região também usa o hospital e maternidade Teresa Ramos. Reginaldo, nós fizemos questão de ligar para todos os presidentes de Câmara, todos os prefeitos da região, secretários de saúde. Então, nós fizemos um trabalho de divulgação muito amplo nas entidades. Eu estou aqui convidando a população. Eu quero crer que ninguém, né, que deva estar lá tenha ficado sem convite. Nós fizemos um esforço em relação a isso. Eu não estou tratando do hospital de ontem para hoje. Eu sou presidente dessa comissão especial desde o ano passado. Eu já fui pelo menos umas 4 vezes em Florianópolis, inclusive sem diária, sempre com recurso próprio, indo lá, batendo na porta do secretário, do governador, do secretário Douglas, dizendo, gente, nós vamos colocar aquele hospital para funcionar. Ele é uma causa de todos nós. A população está sofrendo porque não consegue o leito para o internamento. Então, é uma causa que ela não é minha, ela é de todos nós. Eu digo, vamos, gente, se esforçar, vamos se unir hoje à noite, vamos mostrar que Lages tem força, que Lages tem representação e que nós queremos isso funcionando. Né? Eu sei que não vai acontecer do dia para a noite, mas nós temos que demonstrar nossa mobilização para que isso se concretize. João Lucas, obrigado por ter vindo aqui no Bom Dia Lages, aceitado o nosso convite. Então, hoje, todo mundo, 19 horas, na Câmara de Vereadores, audiência pública, né? Vamos fazer dessa audiência algo que seja um sucesso para o nosso município, para trazer o nosso hospital, a nova ala, que está ali prontinha para ser inaugurada, com equipamentos novos, com UTI, se eu não me lembro, são 20 ou 10 UTIs novas que tem ali? São pelo menos 20 leitos de UTI. Veja bem, gente, ele não tem vaga de UTI no outro hospital, e daí ficamos nós aqui UTI, com outro pronto. A UTI que nós temos aqui, ela tem 14, são 10 leitos todos os dias que estão sendo usados e 4 que são para a necessidade de urgência, como acidentes ou coisa do gênero. Mas aí, então. E o hospital, a referência que é sobre queimados no estado, é o Maternidade Tereza Ramos. Então, está tudo pronto, se Deus quiser, vamos lotar a Câmara de Vereadores na noite de hoje. A minha mãe diz assim, que o dia que o político depender do SUS, pode ser que a gente tenha um hospital de qualidade. É, mas com certeza vai dar certo. Vai. Vamos lá, Miller, 8h54, fica aqui com nós aí, Lucas, para encerrar o Bom Dia Lages de hoje. 8h54, vamos falar do que agora, Miller? Vamos falar do Amorim Veículos? Amorim. Vamos lá no Amorim? Veja o que tem o Amorim Veículos para hoje. O meu amigo Júnior Amorim, convidando ele também para audiência pública. Eu estou mandando convite para todo mundo hoje. Eu também. Vamos lá, hoje no Amorim Veículos tem para você este... É um Fiesta Hatch. Eu você sabia. Entende que é de carro para caramba. Eu sou bom de carro. É um Fiesta Hatch 1.6, motor Zetec Rocan, 2011. Com trava elétrica, alarmes, embaçador, limpador traseiro, direção hidráulica, vidros elétricos, ar-condicionado, som de alarme. Tudo! De 25.900,
por 25 mil, você encontra no Amorim Veículos. O telefone lá, sabe qual que é? 3224-4157, na Duque de Caxias. Carro de procedência não é bruxo, pode ter certeza. Vamos falar da Vem? Vem. Vem seguradora veicular, nossa, Vem, vem. Nosso patrocinador. Vem. O que que tem a Vem, meu amigo Lucas Neves? Ele protege contra furto, vem, roubo, vem, colisão, vem, incêndio, vem, eventos naturais, vem, pedra, vem, corra, vem, proteção a terceiros, vem, guincho ilimitado, vem, carro reserva, vem, proteção, lá troca o pneu, troca também, vem, táxi, vem, hotel, vem, vidros, vem, transporte para retirada do veículo, guincho também, vem, chaveiro, vem, tudo na Vem para você, vem, proteção veicular, faça você também a sua proteção veicular, 998-263139. Vai lá na Vem, com certeza, um abraço para o Eduardo, tá lá em Criciúma, ligado Supreme na Supreme Art Customs, quer customizar o seu carro, sua moto, qualquer superfície rígida, a melhor supremacia, Supreme Art Customs. Hidrografia, a qualidade do acabamento do melhor pintura hidrográfica que você já viu. Liga 998-260268, Supreme Art Customs. Vamos falar da prefeitura do município de Lages? Vamos. Olha só, meu amigo Lucas Neves, o prefeito convida o senhor Lucas Neves e toda a população para a inauguração da escolinha de trânsito do Diretran. O ato ocorrerá nesta quarta-feira, dia 18, às 9 da manhã, na pista educativa do trânsito, localizado na rua 7 de setembro, em frente à Secretaria Municipal de Saúde, no centro, ali próximo, ao antigo pronto-socorro. É o convite da prefeitura do município de Lages. É agora, às 9 horas. Vamos lá, vai correndo lá. Lucas saiu correndo já. Que mais, Milho? Vamos falar da Nitroparts. Olha, a Nitroparts tem o que hoje, melhor? A oferta da Nitroparts para você. Sabe o que é isso aí, Marco Velho? Põe na tela aí, Milho. O que que a Nitroparts mandou para nós? Conheço tudo de pés. O que que é isso aí? Olha o que que a Nitro tem agora de oferta para você. O que que é isso, Marco Velho? Isso aí é... uma armadilha para pegar porco. Não. Fala sério. Não sei. Você não entende nada? Parece. Olha só, isso aí é... recebemos as peças originais... da Relux 2008, painel interior, superior, interior e volante. Eu sabia. Isso você encontra na Nitro Parts, viu, meu amigo? Esse é o painel. Inclusive, lá tem inclusive os originais para você. Ó o volante. Ó o volante para você. Nitro Parts, que fica ali na entrada ali do Jardim Separ. O meu amigo Lucas conhece bem, né, Lucas? Você Nitro mora ali, Parts, né? Telefone 3229-2929. Para que novo, se usado, resolve? Com certeza. Nitropartes, peças novas e originais. Vamos falar da Semasa aqui no Bom Dia Lages? Isso. Poupe água, não jogue lixo nos rios. É um pedido da Semasa para você, pois a melhor água de qualidade está aqui. Não faça igual aqueles caras que jogaram 13 televisões ontem ao lado do riacho. 13? Se cai na água, tranca ali o esgoto ali, tranca tudo, daí entra água na sua Quanta casa. Quanta televisão era? 13. Esse é um número até bem sugestivo. É isso aí. Dá uma semana e pede para você não fazer isso. Vamos falar de comida gostosa? Vamos falar da nossa LN Marmitas. De quem que tem o cardápio para hoje. Um abraço pro meu amigo Bonequinho. Não me chame de boneco. O telefone é o 999-15-6485. Lembra do desenho? Não me chame de boneco? É esse aí. O Lucas fica doido. O Lucas mesmo. Olha, o Lucas agora é RBS TV. Vem parar com esses dois loucos aqui. É droga de manhã cedo. É uma coisa triste. Olha, né? O cardápio de hoje. Arroz, feijão com calabresa, abobrinha cozida. Adoro. Ravioli, quatro queijos, Marco Velho. Meu Deus. O que que é ravioli quatro queijos? É um enroladinho com queijo. Ah, tá. Linguicinha assada, saladas de tomate e cenoura. Bom, temos marmitas grandes a R$14 e marmitas médias a R$11. Ambas com a entrega inclusa. Aproveite. LN Marmitas, meu amigo Bonequinho. Esse aí. O que que mais tem aí, Miller, agora? Vai falar da Carbon Car? Fala, Marco Velho. Vou falar. Carbon Car Estética Automotiva, que é dar um polimento, uma vitrificação, ou então um espelhamento e aquela higienização interna do seu veículo, dá uma ligadinha ou vai direto, melhor ainda, fala direto com o Augusto Carboneira, na Carbon Car Estética Automotiva, na Marechal Floriano, em frente ao antigo 900. Com certeza. O que mais tem na tela, Miller? Olha aí, Marco Velho, você quer ficar bonito? Espaço Lucy Rosa Luher. Você vai deixar o seu cabelo aí, mulher bonita, como você já é, vai ficar mais bonita ainda, hein? Vai lá dar uma chegadinha na Dom Pedro II, ao lado do supermercado, pra que nome ali? Espaço Lucy Rosa Luher. Telefone 998-21-1500.
R$15,99. Isso, Miller. Agora vamos falar do supermercado Jeremias. Hoje tem oferta, né? Um abraço pro supermercado Jeremias, ligado com a gente lá. Hoje é o dia da padaria. Padaria. Alô, hoje. Pessoal do Jeremias, aquele grande abraço. Mandaram um abraço para nós aqui e pro Lucas Neves. Tem aquele pão cervejinha que é uma delícia, aquele pão. É, hoje tem lá no nosso programa, lá no nosso Jeremias, o dia da padaria, tem creme de leite Tirol, 200 gramas, a R$1,99. Tem o leite Tirol, a R$2,19. O leite condensado Tirol, a R$3,49. O pão Visconde, 400 gramas, a R$3,99. Tem também o presunto Aurora, 200 gramas, a R$3,99. Achocolatado Nescau, 400 gramas, R$4,99. Café Ouro, 500 gramas, R$6,99. E tem também a pizza e lasanha Seara, unidade, a R$8,99. Ali no supermercado de Jeremias, que fica na Avenida 31 de Março, no Guarujá. Lembrando que entrega seu rancho gratuito, aceita todos os tipos de cartão e também entrega o seu gás gratuito. E anexo tem, é claro, a Agropecuária Jeremias. O Miller, 8891. Nós tínhamos uma matéria importante, Miller, para passar aí, o meu amigo é tratando de saúde, sobre psoríase. Quem? É uma doença que ataca muitas pessoas, inclusive minha prima lá em Lebon Regis sofre muito com isso. O SUS oferece mais 4 medicamentos para tratar a psoríase. Muitas pessoas, inclusive aqui em Lages, tem muitas pessoas que sofrem de psoríase. E não tem cura, na verdade. Você sabia que não tem cura? Não. Não tem cura. O que ataca a psoríase na pessoa? É os nervos. Pessoa que tem problema de nervos, que fica muito nervosa ao mesmo tempo, não tem onde sair, estoura a psoríase. Então o SUS passará a oferecer gratuitamente mais 4 medicamentos para o tratamento de psoríase. De acordo com o Ministério da Saúde, as novas opções de tratamento são alternativas para casos mais graves da doença ou para quando o paciente não responde bem aos medicamentos já ofertados. Os medicamentos já eram ofertados pelo SUS, mas tinha indicação para tratamento de outras doenças. Segundo o Ministério, entre os medicamentos incluídos para tratamento da psoríase estão a adalimumab, indicado para a primeira etapa do tratamento após falha da terapia padrão para psoríase. O segundo é o quinumab e o ustequinumab, indicados na segunda etapa do tratamento após a falha da primeira. Então, na verdade, é uma falha da primeira, da segunda e da terceira. São 4 medicamentos e você agora pode ir no SUS, você que tem essa doença terrível, vá lá e se informe melhor para receber esses medicamentos, que os medicamentos são tão caros, né, Lucas? Nós tivemos aqui em Lages um exemplo aí de um garotinho que precisava tomar uma dose de medicamento caríssimo, onde tiveram que fazer campanha no estado inteiro para poder arrecadar. Até não sei como é que está a situação daquele menino. Acho que era Gabrielzinho o nome dele, não lembro. Que tinha ali no bairro popular. Foi feito várias... Ele tinha aquela doença... Ali era o Miguel. Miguelzinho. Está lá o Miguelzinho? Ele tem... Agora eu não vou lembrar o nome da doença que ele tem. Uma doença congênita, né? Não lembro agora qual que é a... É ela. A Jaqueline Paz de Farias, que é a minha prima, inclusive eu acabei de falar com ela, por mais precária que esteja a saúde em Lages, tenho muito a agradecer os cuidados com minha mãe, obrigado. É que minha tia teve que vir a Lages e foi muito bem tratada aí no hospital. Eu lembrei, Miguel tem AMI, atrofia muscular espinhal. Ah, tá. Eu falei ela, mas é AMI. Obrigado para o Francisco Oliveira de Curitibanos, ligado com a gente, muito obrigado. Miller, vamos embora. Ô Miller, para encerrar, deixei aquele vídeo lá do carro, do automóvel lá. O carro do pobre e o carro do rico. Você vai ver a diferença que é o carro do pobre e o carro do rico. Esse aí. Lucas, obrigado, querido, por ter vindo ao Bom Dia Lages. Obrigado. Estaremos lá hoje, tranquilo, obrigado. Lá firmes, obrigado. Na audiência pública. Também está ali o Alan, o assessor do Lucas, está aqui com a gente. Obrigado por ter vindo participado. E deixo para você como funciona o carro do rico e como funciona o carro. Obrigado pela sua audiência e pela paciência. Amanhã estaremos de volta com o melhor jornal do sul do mundo. E se tudo correr bem, vamos trazer boas notícias sobre o nosso hospital. Até amanhã. Até amanhã. Tchau. O caminhão que tá arrastando é um carro e ele não freia. Acho que agora ele vai parar. Será que ele tá dormindo? Ele vem pra cá.
Aí, pessoal, bom dia. Mostrar alguns comandos aí da Mercedes nova. Você fala: olá, Mercedes. Como posso ajudar? Ar-condicionado 22 graus. Ok, estou ajustando a temperatura em 22 graus. Olá, Mercedes. Sim. Abrir persiana do teto. Ok, estou abrindo a persiana no teto corrediço. Olá, Mercedes. Sim. Fechar persiana do teto. O que você deseja fazer? Fechar persiana do teto. Ok, estou fechando a persiana no teto corrediço. Caramba, hein? Ainda vou comprar um desse. Olá, Uno. Bom dia, o que posso te ajudar? Ligue ar-condicionado. Seu carro não funciona nem o cebolão do radiador direito, quanto mais ar-condicionado que não tem. Ah, então abre os vidros, por favor. Existe uma manivela do seu lado direito na porta do passageiro e outra na porta do motorista. Se quiser vento na cara, é só usar. Ah, então ligue o som, por favor. Por acaso você esqueceu que já foi furtado? Se quiser, ligue playlist do seu celular. Nossa, tá difícil. Ah, então liga o carro, ué. Impossível ligar sozinho. Primeiro coloque a segunda marcha, solte o freio de mão. Mas por quê? Eu não entendi. É que ele só pega no tranco e boa sorte. Ela vai de rir. Vem, proteção veicular. Proteja seu veículo contra roubo, furto, incêndio, colisão, eventos naturais, granizo, queda de árvore, enchente. E ainda contará com diversas assistências 24 horas. Guincho, 1.000 quilômetros. Em caso de pane elétrica ou mecânica, falta de combustível, guincho ilimitado para sinistros e ainda serviços de chaveiro, troca de pneus e muito mais. Carro reserva, táxi, hotel, cobertura de 100% da FIPE do seu carro e até 100 mil contra terceiros. Faça sua cotação via WhatsApp 49 9 98 26 31 39. Falar com o Eduardo. Vem para Vem! Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. No Supermercado Jeremias, você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, já em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com o sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e Rua Otacílio Vieira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getúlio Vargas. Passo do
Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás, cama, estofados, espuma sob medida e mantas massageadoras. Fica na rua Aristiano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica, nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light, sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais. Você vai encontrar na Cia da Saúde Produtos Naturais. São Gabriel Cachaçaria. Venha comemorar aqui a sua formatura, aniversário ou casamento. Ou passar bons momentos com seus amigos. Rua Humberto de Campos, 732, no Sagrado Coração de Jesus. Agende seu evento 3222-0654 ou 99912-9913. Aberto de terça a domingo das 19 às 2 da manhã. Cachaçaria São Gabriel. Venha conferir. Está precisando de concreto convencional bombeado e para pisos para sua obra? Concrevias é a solução. Venha conhecer nossos produtos. Concrevias, concreto e serviços. Na rua Eleodoro Muniz, na área industrial. Fone 3227-3884. Supreme Arts Customs traz para você a revolução na arte das pinturas hidrográficas. Supreme faz sua pintura e personalização em qualquer superfície rígida, madeira, plástico, metal, bikes, capacetes, painéis automotivos e muito mais. Supreme Arts Customs, com acabamento único e personalizado. Supreme Arts Customs, tecnologia em arte hidrográfica. Telefone 99826-0268, Lages.